Fala, rapaziada, aqui é o Thiago, velho. E galera, hoje eu e o Vagabundo de Menescrito vamos fazer a primeira trilha com o Bugão, galera. A gente já andou bastante com ele, a gente já subiu em todos os morros aqui do sítio. Só que porém ainda não descemos ali naquele um, né, Menescrito? Do atoleiro ali, né? E a cratera tá grande ali pra subir. Tu top junto? Que vamos aproveitar, minha 4x4 tá aqui mesmo, se atolar. Na verdade, se atolar, a gente tenta usar o guincho, né? Se não der, daí eu puxo com essa daqui. E também, menino inscrito, o que que tu falasse pra mim, que visse no jornal? Ah, que a partir de manhã é pra mudar o tempo. Pra mudar, começar a chover, né? De noitezinha, assim. É, aí já era nós entrar ali com ele, tu sabe, né? Que ali molhado é impossível. Então, galera, eu e menino inscrito vamos pegar o Bugão agora. E vamos entrar ali na trilha da onça. Né, menino Scrabbit? Bora, então? Bora. Primeira coisa, menino, já sabe o que que é, né? Sete. É isso aí, não precisa nem falar, né? Bate ela, né? Não vai calçar assim sem olhar, né? Aqui, ó. Isso daqui, galera, isso daqui é essencial quando vai usar uma sete lego, ó. Aqui, ó. Bate ela e depois bate assim, ó. E se tiver uma aranha ou uma cobra, galera, ela cai na hora de dentro. Eu nunca, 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 galera, vem e bota direto sem antes ver se não tem nada dentro, porque é muito perigoso. Já aconteceu muito acidente com cobra e aranha desse jeito. O pessoal não olhar calçado, meter o pezão e levar uma ferrada. Então isso é essencial, né, Script? Outra coisa, né, Script? Acabamos de tanquear o Bugão, né? Aham. Galera, fui no posto, comprei 100 pila, na verdade, deu quase 100 reais. 10 litros de gasolina, é 9 e pouco. A gasolina dessa daqui, porque essa daqui, galera, só usa pódio com óleo dois tempos. Então eu comprei 10 litros de pódio pra fazer a mistura correta. E tá lá o galão, galera. E esse galãozinho é só pra minha CR-125 aqui, ó. Até marquei aqui, galera, já pra saber que é dela, pra ninguém pegar aqui. E também, galera, deixei uma reserva de gasolina aqui. Coloquei uns 10 litros, mais ou menos, né, menino inscrito? Uns 8 litros no fucão, né? E deixei uma reservinha aqui, galera. Um pouco aqui e um pouco aqui, ó. Pra se precisar pra mini moto ou pro mini jeep, ou até pro Fusca, né, pra um salvamento no mato, tem um pouquinho ali ainda. Então, galera, agora vamos pegar esse fucão e vamos tacar ali para na trilha. Vambora, galera. Vamos tacar ali para nesse fucão. Fucão não, né? Agora é uma gaiola pipaque, né? Inscrito. De fuca ele só tem essa parte aqui e a de trás ali. É, mas é tudo, né? E o motor? É, motor é de Brasília, né? É de fuque. De Brasília? 1600. Bora, meus scraps. Pode virar ali? Pensou, meu inscrito, estourar o cabo da embreagem agora, nós ali pra baixo? Tu voa do imortal aí do jeito que tá se segurando. Vambora. Torcer pra ele não esquentar a bobina até ali, né? Mas acho que até ali não. Uma coisa, tem água ali atrás, né? Pra não jogar na bobina. Agora o banco ficou bom, meu inscrito, aqui, ó. Vamos tocar aqui, meu inscrito. E, meu inscrito, aqui, ó. Se liga na buraqueira que tá. Tu quer descer lá, meu inscrito, filmar descendo? Olha o buracão, meu Meu, olha aqui.
Imagina o peso do bicho, menino inscrito. Olha isso, afundou. Tem aqui, ó. Aqui, ó. Tem de volta, ó. Meu Deus, é muito grande, menino inscrito. Tá que eu passei? Eu devo ter passado em cima, então, das pegadas, não? Era bem no meio, não? Não, é aí mesmo, né? Meu Deus, galera, que pegada gigante. Eu não sei que bicho que é. Essa daqui eu sei, menino inscrito. Isso aqui é cão do mato, ó. E olha essa daqui que grande também, parece de onça. Lá também, menino inscrito, olha ali, ó. Dentro da lama ali, ó. Galera, tá cheio de pegada. Não sei que bicho que é. Tem um monte de tipo. Um desses bichos é cão do mato, com certeza. Meu, aqui também, olha isso, galera. Não sei se tá dando de ver bem na câmera, mas olha isso. Tamanho. Menino inscrito, sabe que bicho pode ser? Tamanduá. Provavelmente é tamanduá isso aí, galera. Porque o tamanduá tem as unhas bem compridas. Mas vamos continuar a trilha, menino inscrito. É isso aí, não pisa no mato. Como tá quente, galera. Torcer pro cão não esquentar a bobina, né? Senão nós vamos ter que abandonar. Pô, faz tempo que nós não viemos pra cá, né? Aí. A estrada até tampou. Se a bobina estragar, esquentar. Tem água ali, né? Eu trouxe. E ó, o buraco, menino inscrito. Ó, galera, aqui eram nossas antigas cavernas, ó. Uma ficava aqui e a outra ali, galera. Desabou essa daqui, olha lá, ela vai até lá dentro. Mas tá seco, né, menino inscrito? Nem tem lama, né? Pô, nós podíamos encontrar aquele tamanduá, né? Se for um tamanduá, né? Só se for onça, aquela outra pegada, não queria encontrar, não. Ó, menino inscrito, aqui é aquela velha história do sufoco, né? De virar a volta. Mas... eu vou pra cá de frente, ó, e vou lá dentro do mato, que daí não tem perigo, eu acho. Tá bem seco. Não tem perigo. Não, ele escapou a marcha. Ele escapa a ré, essa porra. Ó, o fogão tá valendo, né, menino inscrito? Só porque não tá molhado também, né? Será que subimos naquela outra, menino inscrito? Eu não sei se a bobina vai aguentar, mas dá pra nós ir lá em cima naquela da... do balanço lá em cima, né? Bora? Só tem que ver se vai passar no buraco ali, né? Bom, porque essa daqui eu achei que ia estar mais molhado, achei que nós ia se ferrar um pouco, mas tá bem tranquilo. Tá bem tranquilona. Vamos até lá. Eu tô olhando ali. O que, menino inscrito? O que? O que foi? Fala, porra. O quê? Vem cá. Não tá zoando, né, menino inscrito? Não. Se tu tiver zoando, tu vai ver. Se tu tiver zoando, tu vai ver, menino inscrito. Meu Deus, menino inscrito, olha isso, cara. Ui, olha ali. Tá cheio de mosca. Olha isso, galera. Olha ali, menino inscrito, morreu recente isso aí. Não tá nem fedendo ainda. Meu Deus, como tá inchado, cara, olha isso. Ô, Obama. Ui, menino inscrito, eu não vi isso aí quando a gente veio. Nenhum. Galera, quando a gente passou, eu não vi isso daí. Eu vou voltar, com certeza na edição eu vou ver se já tava, né? Mas eu acho que nós não apareceu na câmera também. Se vocês veem em casa, galera, deixa um minuto que vocês conseguiram ver. Mas eu acho difícil, porque eu tava filmando, olhando pra frente. É um... pera aí, galera, só vou desligar a luz aqui pra não ficar sem bateria. Ô, menino inscrito, isso aí é um cão do mato, ó. Tem gente que chama de guaxinim, graxarim, sei lá. Tem gente que chama de raposa. Será que eu pego? Deve tá... o que aconteceu, será, né, menino inscrito? Vamos analisar ele? Deixa eu pegar uma folha aqui, galera, pra pegar ele. Não sei se já tá morto há tempo ou não. Se tá podre. Vamos pegar pra ver. Não, tá mole ainda, menino inscrito, olha aí. Morreu recente, ó. Ui, menino inscrito, ele tá com a boca cheia de sangue. Sabe o que que provavelmente aconteceu? Cobra. Sai, mosca feia da mãe. Galera, provavelmente ele foi mexer com uma cobra grande e se ferrou, galera. Olha ali, a boca dele tá cheia de sangue, ó. Ele tá pingando sangue, tá vendo, ó? Uhum. E ele não tem nenhum machucado. Só tem sangue na boca, ó. Provavelmente ele foi comer uma cobra, tá, menino inscrito? Ele foi mexer com uma cobra e tá bem ali, ó, na porta da caverna, ó. Será que ele não mora ali, menino inscrito? Que a caverna tá lá embaixo ainda, ó. Tem uma toca ali.
Vai saber se ali não era a toca dele, né? Mas galera, pra ele tá inchado assim, ó, provavelmente foi uma cobra. Que ele não tem marca nenhuma. E caçador não ia matar e deixar aí, né? Ou se desse um tiro a gente ia ver um buraco. Isso aí foi uma cobra, menino inscrito, certeza. E agora, menino inscrito, o que vamos fazer? Eu não posso deixar ele aí, vai catingar tudo aqui. Será que busca uma painaz enterra ele? É o jeito, né? Cavar um buraquinho ali, ó, enterrar ele, galera. Eu vou lá buscar uma pá, menino inscrito, pra nós enterrar ele. Galera, eu vou enterrar esse bicho, que senão vai ficar fedendo aqui e a gente não vai poder entrar aqui por algumas semanas. Pô, mas como é que tu viu, cara? Hã? Como é que tu viu? Eu vi dali um negócio marrom deitado ali. Pô, tu é olho de águia, né, menino inscrito? No meio das folhas ali. Daqui quando eu passei eu não vi e tal. Aqui deu pra ver, olha. Quando eu passei era o meu lado ainda. Ah, mas eu fiquei prestando atenção no volante também, né? Cara, olha isso, menino inscrito. Um cão do mato morrido. Ah, vai saber se aquelas pegadas ali não eram dele, as menores, né? Não as grandes, né? Porque esse aqui tem uma patinha pequenininha. Olha aí, galera. É pata de cachorro. Oi, ele morreu agora, tá? Provavelmente essa noite. Mas as moscas já estão furando ele todo, galera. Porque ele tá mole ainda. Se liga, menino inscrito. Olha isso, galera. Como é que é a pata dele? É pata de cachorro normal. Tadinho. Que pena, né, menino inscrito? Uhum. Que dó, cara. Bichinho tão bonito. Meu Deus, as moscas estão fazendo a festa. Olha ali, menino inscrito, tá vendo o sangue como tá líquido, ó? Uhum. Isso aí provavelmente foi cobra, tá? Ó, quando o sangue fica muito líquido é a cobra, galera. Ela, a cobra não deixa coagular o sangue e o sangue vira muito líquido e começa a vazar por tudo. Da hemorragia interna. Provavelmente a cobra pegou no fuço dele, tá? Porque ele tá muito inchado. E aqui, galera, tem jararacu gigante por este mato aqui. E esses... Reza a lenda, galera, que esses bichos aí comem cobra pequena. Aí talvez ele encontrou uma grande e levou uma ferroada na cara. Só pode ser isso, galera, porque caçador não ia matar e não levar. E não tem outro jeito pra ele morrer se não for cobra. É, e também não tem buraco. E se ele tivesse brigado com outro animal maior, também ele ia estar todo estraçalhado. E ele tava deitadinho ali, galera. Às vezes ele foi lá embaixo, na bica, tomar água e encontrou uma cobra grande por aqui. Também é possível, galera. Lá nós tem a nossa nascente que a gente fechou com um saco de bosta lá. E tá bem fundo a água. Então, galera, esse bicho provavelmente é um que foi tomar água e teve um péssimo encontro com uma cobra. Então, galera, agora o vídeo era de trilha, menino inscrito. Já acabou o vídeo. Eu já vou ter que agora enterrar esse bicho. Não vou conseguir subir lá. Eu vou lá pegar uma pá. Tu quer ir junto, não? Galera, eu vou lá pegar uma pá pra gente enterrar ele aqui, ó. Senão vai feder demais esse bicho. Então eu vou descer lá com o Fucão, galera. E vamos voltar aqui pra sepultar ele. Vamos lá, rapidão, mosquito. Torcer pro bug aguentar a bobina, né? Galera, já chegamos de volta. Peguei uma pá lá embaixo. E quase deu um acidente, né, mosquito? Uhum. Quase pegou fogo no Fucão, galera. Se liga. Mostra ali, mosquito, a bateria. A bateria correu, galera. Até derreteu aqui, ó. O ferro tá pegando fogo ainda. Aqui, ó. A bateria correu, galera, e fechou curto na bateria. O carro morreu na hora e olhei e tava pegando fogo, né, menino inscrito, saindo uhum. Fumar. Mas tamo aí de volta, galera. Agora vamos enterrar esse bichinho. Será que nós vamos enterrar, né, menino inscrito? Acho que aqui, né? Porque ali, quando a máquina se unir a máquina, ela vai mexer. Já aqui não, né? Cadê, né, menino inscrito? Uhum. Tão bonito que esse bichinho, né? Mas deve ser um monte ainda. Hã? Ah, tu viu mas, o tanto? Eu... Tu viu o tanto de pegada que tem lá? Eu acho que é cobra, tá? Eu tenho quase certeza. Porque não tem outro bicho pra matar esse outro. Até tem, mas se fosse ia estraçalhar ele, não ia só deixar ele inteirinho assim. Então, se outro tipo de bicho ele não estaria. Estaria todo rasgado. Sim, eles iam brigar, né? Pensa ter um desse domesticado, né? Que da hora, né, menino inscrito? Uhum. Oi. Se foi cobra, foi aqui embaixo de certeza. Ele deve ter descido pra tomar água e... Ou foi mexer com a cobra. Que tá saindo muito sangue líquido da boca dele. Ele ou ela também, não sei, né? É. Não dá pra saber se é macho ou fêmea. Não. Quer dizer, se olhar bem, dá pra saber, mano. Não vou mexer nele ali.
Nossa, do ganho, né? Tadinho. Coitado. Ó, menino, aqui ele tem uma marca, ó. Olha como ele tá inchado, cara. Olha isso. Tá vendo? Ó, aqui tem uma marca. Vai saber se não picou aqui, ó. Pronto, meu inscrito. Da natureza ele veio, pra natureza ele voltou. É a vida, né, galera? Mas eu fico com dó porque é um bichinho muito bonito. E eu tenho vídeo no meu canal, galera, chegando bem pertinho de um igual esse aí, só que maior. Aqui em cima na casinha da árvore. Eu cheguei a menos de um metro dele, galera, à noite com a lanterna. E ele não fez nada. Então é um bichinho bem dócil. Mas fazer o que, né, galera? Agora a gente só tem que cuidar se um dia descer ali, porque deve ter uma cobra grande por ali. Isso é de certeza, né? Tá cheio de cobra por aqui. Então, galera. Ah, agora eu cansei. Vamos pegar o Fucão e voltar lá pro sítio. Ah, eu te falei, né? Que eu encomendei a ignição eletrônica, né? Já pedi pela internet. Acho que quinta-feira chega. Aí nós não se incomoda mais com isso. Vambora, galera. Subiu tranquilo antes ali, tu viu? Tu achou que não ia subir, né? É, não foi tão tranquilo, né? Mas subiu. Montanha russa? Bora. Galera, vamos fazer uma montanha russa agora. Não vou frear. Viu? Se não é perto da barra de direção, imagina. Chegamos, galera. Ai. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Trilha com a nossa nova gaiola Pipaque, né, Miniscript. E achamos uma surpresa, né? Um pouco desagradável, mas pelo menos conseguimos gravar pro pessoal e ver bem de perto esse bicho, né? Que eu nunca consegui pegar um assim, sentir o cheiro. Galera, fede esse bicho ali. Não porque ele tá morto, porque ele tá fresquinho, aparentemente. Mas o pelo dele é bem fedido. Fede a cachorro molhado, galera. Que é as guapeca molhado, né, Miniscript? Fica assim. Então, galera, não esqueçam, quem não é inscrito, se inscrever no canal. Não se esqueça também de deixar aquele like, que é muito importante. E aí, valeu, tchau.